Marco Balducci, comentário. São Paulo agora tem serviço de transporte de motos para quem tem que passar por lá. Coloca a moto em uma van e atravessa quando está fora de São Paulo. Coloca para rodar novamente. Meu Deus do céu. Bizarro isso. Bizarro. O problema, Marco, não estou dizendo que o serviço é ruim. O problema é a normalização do absurdo. Imagine, é como se fosse uma zona de guerra. E aí você bota lá um carro com a cruz vermelha, bota a moto lá dentro, atravessa a zona de guerra e depois você entrega. Isso é loucura. Vocês de São Paulo, não sei se o Marco é de São Paulo, mas vocês que moram em São Paulo e na região metropolitana, vocês estão normalizando isso. Quem tem Big Trail, quem tem moto Speed, quem tem moto mais cara, vocês estão normalizando isso. Quando vocês fazem grupinho de moto e botam uma escolta armada, vocês estão normalizando isso. Ah, tio Chico, mas não tem outro jeito. Tem várias formas. Cobra, cobra do Estado. O Estado tem que lhe dar segurança, o Estado tem que usar inteligência para acabar com esses furtos e roubos de motocicleta, assalto de motocicleta. O Estado tem que resolver isso. Tem como. Tem como. Tem várias soluções. Eu não vou ficar aqui levantando isso, mas se eu fosse um cara da segurança pública ou um estudioso de segurança pública que tivesse um canal disso, eu faria um estudo, um vídeo assim, só comendo o couro do Estado para poder provar que dá para fazer isso. O Estado, ele tem tecnologia suficiente para cobrar imposto de vocês. O Estado, ele tem tecnologia de reconhecimento de placa. O Estado tem tecnologia de reconhecimento facial. Vocês acham que ele não tem condições de poder identificar esses caras? Claro que tem. O Estado, ele sabe. Ele tem como saber quando os caboclos saem da moto. Eles sabem. Eles têm câmera tudo quanto é lado. Agora, para arrecadar, o Estado sabe, mas para coibir, o Estado não quer. Então, quando o povo de São Paulo, a galera de moto de São Paulo, que tem mais condição financeira, que tem aquelas motos mais visadas, eles saem para passear no final de semana e bota escolta armada, isso eu vejo como um absurdo. Isso é a normalização do absurdo. E quando eu vejo, eu não sou contra esse serviço, tá, Marco? Não é uma crítica ao serviço de transporte de motos, mas para mim é um absurdo imaginar que isso normalizou. Ou seja, ó, você quer ir descer para o Paraná? Você contrata, ele vai te pegar antes de entrar em São Paulo e vai deixar sua moto em outro ponto e você vai lá sentadinho dentro do carro. Gente, isso é loucura! É loucura, é a normalização do absurdo. E tá tudo certo. Uma coisa que eu tava falando com minha esposa. A galera de São Paulo que tem dinheiro tá cagando. Por quê? Porque o cara bota um carro blindado e tá tudo certo. Dane-se. Ele vai para aqueles restaurantes lá que ele vai estar tá protegido. A vida dele tá protegida dentro do apartamento dele. Não tô falando de quem anda de moto, não. Porque quem anda de moto não tem campo de força para proteger. Mas o caboclo que tem dinheiro mesmo, que mora em São Paulo, ele tá no carro blindado dele e tá cagando. Ele entra no apartamento dele que tem um monte de segurança. Mas vai ter um momento que São Paulo vai estar tá aqui com bosta até aqui, ó. Nem o canudinho vai chegar. Aí essa classe, ela vai se incomodar. Porque quando chegar a merda na classe dominante, aí alguma coisa muda. É porque agora não bateu o cocô, não bateu ainda. Eles ainda estão se sentindo seguros. Mas quando começar a dar zerda, aí sim vocês verão. Como aconteceu nos anos 90. Aquele monte de sequestro que rolava em São Paulo, nos anos 90. Por que que acabou? Porque mudou a lei. Chegou nesses caras que tem dinheiro. Classe dominante de São Paulo, eu tô falando agora igual esquerdista, né? Mas é verdade, gente. A classe dominante de São Paulo, quando bateu a água na bunda deles, que eles começaram a se sentir incomodados e com medo do sequestro, mudou a lei. Olha que engraçado, mudou a lei. Pronto, o sequestro virou crime hediondo. Alguns empresários muito importantes no meio, no setor, foram sequestrados em São Paulo. Tinha um índice altíssimo de sequestro em São Paulo, acabou o sequestro. Por quê? Porque mudaram a lei, crime hediondo. Aí foi se criada um departamento específico para esse tipo de crime. Pronto, acabou. Acabou. Foi só mudar a lei, ó. Puf, acabou. Por que que continua algum tipo de delito? Roubo de moto. Por quê? Porque o Estado, ele é permissivo. Ele deixa. E ainda não chegou nas camadas maiores. Quando esses caras começarem a se incomodar de verdade mesmo, aí você vai ver que vai mudar. Vai ter um departamento só para furto e roubo de moto. E aí tem que mudar a lei. Não para roubar moto, mas para algum tipo de crime. Quando isso chegar, mas moto ainda é muito específico. Moto
não incomoda o cara que tem muito dinheiro. O cara que tem muito dinheiro, ele vai pagar um segurança. Ele vai pagar vários seguranças para estar lá. E ele vai rodar de boa. E o próprio amigo do alheio, ele sabe quando tem escolta. Ele sabe. Porque o próprio, a própria segurança, ela se posiciona de um jeito que o caboclo já sabe. Oh, ali é escolta armada, eu não vou chegar. Normalizou o absurdo. Ó, São Paulo é o absurdo do absurdo. Por isso que você pode me oferecer um salário absurdo para morar em São Paulo. Tô fora, velho. Tô fora. Pois é, o Rodolfo diz, daqui a pouco a bandidagem vai descobrir essas vans e vão roubar a van com moto e tudo. Pois é.